Salve, salve rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo de hoje, galera. Um videozinho aqui, ó, com a GoPro, finalzinho de tarde, saindo do trampo. Resolvi fazer esse vídeo pra vocês porque muita gente e a galera rapaziadinha aí que tem o sonho de ter um Corsa, né? Sempre fica pesquisando, igual eu mesmo fazia sempre. Ficava sempre pesquisando, pô, Corsinha, uns videozinhos assim, meio aleatório, né? Em relação a mostrar painel à noite, de dia, como que é a dirigibilidade do carro. Então resolvi trazer pra vocês como que é o painelzinho dele à noite aí, ó. É isso aqui, galera. Painelzinho top das galáxias. Então, mano, carro sensacional. O TIDzinho já aparece melhor à noite. As informações ali do TID, eu não sei se a câmera vai pegar, mas as informações do reloginho aqui do computador de bordo, né, já aparecem melhores. Então, finalzinho de tarde, tá uma garoazinha chovendo. Vou ligar aqui o ar-condicionado. Esse Corsinha aqui, muito bom, tá? Quem estiver pesquisando para comprar Corsa Wind, Corsa GL, Corsa GLS, independente se é sedã, hatch, né? Eu sempre gostei do hatch. A minha paixão mesmo é o Corsa hatch. Não é desmerecendo os outros não, mas o hatch ganha meu coração. Então, esse aqui já é meu segundo Corsinha hatch. Eu tive um sedã, que é o Joy, né? Por conta dele que eu criei o canal. Tem vídeo aí no canal sobre o Corsa Joy, projetinho que era. Aí eu resolvi voltar pro Corsinha hatch. Esse aqui, a meta é, pra quem não sabe, pra quem tá chegando agora no vídeo, a minha meta é montar o projeto para pegar uma placa preta. Então eu tô deixando ele o mais original possível, né? Se vocês acompanharem aí no canal, tem diversos vídeos dos upgrades que eu estou fazendo nele. Já troquei roda, já troquei o aparelho de som, né, que ele não tinha o original. Então eu tô montando aos poucos. E esse aqui, galera, deixa eu ligar aqui a luz interna, olha só, todo laranjinha, tudo bonitinho. E esse aqui é a interna do Corsinha. Banco de veludo, tudo nos conformes, tudo original. E eu vou falar pra vocês, é um carrinho bacana, viu? Motorzinho nervoso, 1.6. Assim, pra época do carro, né? Pra um carro 97. Esse aqui é o Corsa 9797 GL 1.6. Pra época do carro, esse carro aqui é simplesmente assim, luxuoso, né? É um carro que tem um potencial muito bom, assim, pra época, velho. Eu acho que ele é muito na frente. É um carrinho bem gostoso de dirigir. Carrinho bem da hora. Pegando aqui uma estradinha aqui, uma BRzinha, saindo do trampo. Engarrafamento pra caramba ali do outro lado. E galera, eu gosto de fazer vídeo assim porque tem muita gente que realmente, quando tá pesquisando o carro, procura vídeos, né, pra ver como que é a interna do carro e tal. E eu gosto de colocar a GoPro e gravar pra vocês e ir falando, né, o que eu acho, né, o que vocês, pontos positivos, negativos. Vamos lá, ponto positivo desse carro: economia, manutenção zero, né, o custo-benefício para manter o carro muito barato. A preventiva dele é muito mais em conta do que um carro mais novo. Então, se você não tem condições aí para manter um carro mais atual, recomendo esses carrinhos mais antigos, né? Tipo Celta, Corsa, Palio. Esses carrinhos são bons, tá? Minha paixão mesmo é o Corsa. Então, esse aqui é o xodó. Manutençãozinha barata. Então, é um carro que é completinho de tudo. Tem ar-condicionado, direção hidráulica, como eu já mencionei nos outros vídeos. Se você quer ver outros vídeos, só ir na playlist que tem no canal sobre projeto do Corsa GL, que aí vai ter todos os vídeos que eu fiz aí de upgrade e melhorias no carro, tá? Então, é um carrinho bacana, pegada boa, bem gostosa, econômico. Um carro que dá bastante prazer em dirigir aí no dia a dia. Se ele estiver bem certinho aí, tudo em dia, tudo certinho, é um carro muito bacana. Então, vamos que vamos. Pegando uma chuvinha aqui. Outra coisa, quando você tá correndo muito com esse carro, por ele ser um carrinho assim pequeno, eu não sei se é normal, se é mal de Corsa, eu não sei o porquê que ele faz isso. Mas quando você atinge uma certa velocidade, tipo 140, 130, aí o carro dá umas tremidas, velho. Mas eu acho que isso é mal de Corsa. Ele pode estar alinhado do jeito que for. Bateu 140,
você vai ter aí um tremelique do caramba, né? Posso estar falando besteira. Se alguém aí tem um Corsa que não trepida quando tá em alta velocidade, deixa aí nos comentários aí o que é que pode ser, tá? Porque o meu mesmo, ele é alinhado, pneu novo, todo balanceadinho, mas bateu 140 ali, ele já começa a se tremer todinho. Começa a se enxugar igual cachorro molhado. Mas eu já pesquisei e pelo jeito falaram que é normal, né? Mas aí eu já não sei. Outra coisa, ó, na arrancada aqui, ó, o chão molhado, ele patina pra caramba, ele patina bastante. Como o carro tem uma forcinha relativamente boa, é um carro leve com motor potente, ele dá uma patinada legal. Você pisa, ele fica patinando ali no mesmo lugar. E sinceramente derrapa fácil, tá? Então, em dia de chuva, né, se pegar essas primeiras chuvas aí, ou até mesmo as chuvas mais assim, no finalzinho, né, tomar bastante cuidado, porque é um carro que derrapa fácil. Se você não tomar cuidado aí na estrada, ele roda muito fácil. A aquaplanagem nele sim, a chance de dar ruim é muito grande, tá? É um carrinho que roda fácil demais, principalmente em BR. A pessoa se empolga aí, então é tomar bastante cuidado, né? Não tem airbag, não tem item de segurança, né? Por ser um carro de época diferente, os itens de segurança dele são diferentes, tá? Então é tomar bastante cuidado. Então eu gosto assim de trazer o bate-papo pra vocês, porque é bem legal, cara. Eu acho da hora mostrar pra vocês assim na prática, né, como que é o carro em si. Esse aqui, graças a Deus, consegui pegar ele completinho no jeito. Deu trabalho pra achar, porque é um carro que é bem difícil de achar. Esse limpador tá horrível, trocar. Um carro bem difícil assim de achar, né, mas deu tudo certo. Tá em mãos, carrinho bem da hora. Tá aí, ó, consolezinho de mão. A manopla eu já consegui comprar, tá? Essa manopla aqui, ela não é dele, é original. Já consegui a original. O som é de um Astra 2001, que eu não consegui encontrar ainda o toca-fitas, né? Do 97, que na época era toca-fitas. Não consegui encontrar ainda. Mas o som, ele... originalzinho Chevrolet mesmo, de época, que combina aí com a iluminação do painel, né? E assim, tô bem satisfeito. Carro que tá me dando muito orgulho aí no dia a dia. Tá suprindo todas as minhas necessidades e me surpreendendo, né? Porque o Corsa já me surpreende. Eu sou suspeito pra falar de Corsa, porque eu me surpreendo demais com esse carrinho. Carrinho bem bacana. Chamou, ele vai. Então quem tem GL 1.6 duas portas sabe do que eu tô falando. Quem tem, tipo, vende mesmo quando realmente não tem pra onde fugir, quer atualizar o carro, quer uma coisa mais nova, mas só vende mesmo se quiser, cara. Mas carro, esse carrinho aqui é topíssimo, topíssimo, topíssimo. No vídeo passado eu fiz um vídeo aí de dia, né? O ponteiro aqui da temperatura chegou a bater no 100. Isso é normal, tá? Com o ar-condicionado ligado. No calor, ele realmente bate 100. Como o clima tá mais chuvoso, tá mais frio, olha a temperatura que ele trabalha aí, ó, com o ar-condicionado ligado. 90 graus. Então se eu pegar um engarrafamento dele na frente, ele vai subir, mas como tá batendo o vento ali, a água, né, resfriando ali o condensador, eu acho que isso influencia bastante. Aí ele trabalha mais geladinho. Mas é um carrinho top. Eu tô subindo de quinta, cara, que é uma subidinha. Tô subindo de quinta. Também na redução aqui, porque parando ali na frente. Mas é um carro que ele não sofre pra andar igual 1.0. Que 1.0 que eu tinha, cara, era 4 bicos, porém em subida ele é amarrado demais, demais, demais. Eu não sei também se é porque o motor era carbonizado. O motor do meu estava carbonizado, né? Eu já comprei assim meio que um motor bichado. Mas esse aqui, cara, não tem o que reclamar desse carro. Esse 1.6 aqui tá super aprovado. Esse carrinho é bem da hora. Vou sair da lateral desse ônibus aqui. Ó,
chamou, ele vai embora. Eita. Não dá nem pra pisar legal aqui porque tá chovendo, eu não confio muito, sabe? Eu tenho meio um cagaço pra essas de correr em chuva. É um cagaço gigante. Então é isso, galerinha. Pra vocês aí sentirem como que é a interna do Corsinha à noite. Tá, painelzinho todo original, tudo laranjinha. Ainda falta botar pra acender esses botões aqui do farol de milha e da lanterna de neblina e da regulagem de farol. Mas isso aí eu vou fazer pra poder ter a funcionalidade, né? Eu quero ligar só quando realmente é funcional, pra não ficar, tipo, o botão ligado, mas não tem função, sabe? Eu gosto do negócio tudo originalzinho. Esses botões aqui, eu retirei de um Vectra. Um é de um Vectra, o outro é de um Astra. Minto, um é de um Vectra e o outro é de um Corsa GLS, tá? Botão do farol de milha e lanterna de neblina. E a regulagem de farol é de um Corsa GLS também. E são peçazinhas assim que você vai comprando para ir montando o carro aos poucos. Parece um quebra-cabeça, né? Você vai pegando peça por peça e vai encaixando ali do jeito que você quer. Então eu curto mais o original. Eu gosto mais de deixar ele 100% original, para manter aí, né, a história do carro. Nesse aqui, no caso, porque meu primeiro Corsa mesmo eu fiz o regaço, velho. Meu primeiro Corsa eu meti frente de Classic, botei lanterna bolha. Esse aqui eu já tô optando mais pro Zé Frizinho, modo Zé Frizinho, sabe? Pra manter ele mais original possível. Mas é a pegada gostosa que esse carro tem, cara. Essa chuva em Brasília, cara, o trânsito para mesmo. Com o ar-condicionado ligado, ele não embaça, né? Se não tivesse ar aqui, aí ia estar tudo embaçado, ó. Desembaçador traseiro, todos os filetes estão funcionando. Esse painel aqui, ó, eu já troquei, tá? Porque quando eu comprei, esse botão do ar-condicionado quebra pra caramba. Quebra muito. Então eu refiz esse painel inteiro, eu mesmo fiz. Eu vou até ver se eu consigo outro painel desse. Vou refazer e vou jogar aí no canal pra vocês verem como é que faz, tá? Porque pra ajudar, né, a galera aí que tem Corsa, às vezes não tem uma condição muito boa, aí acaba que deixa o painelzinho quebrado, mas não tem necessidade, tá? Dá pra fazer barato, pra ter um gasto assim baixíssimo. Se você vai comprar um painel desse aqui, os caras estão pedindo aí, só porque tem ar-condicionado, tá pedindo aí 700 conto numa moldura dessa. Então eu refaço e vendo mais barato, né? Consigo vender a 250, 300, dependendo do estado da moldura. O mais caro que eu vendi foi a 350. Mas tem gente que pede mais caro. O motoqueiro passa lambendo aqui a lateral do carro, velho. Legal demais. A galera não entende nada, né? Porque é um carro que tem tudo, cara. É um carro 97 que tem retrovisor elétrico, vidro elétrico dos dois lados aqui, né? Ar-condicionado, direção hidráulica, desembaçador traseiro, limpador de vidro traseiro. Então é um carro que é bem completo mesmo. Dá de 10 em muito carro novo por aí, viu? Em questão de opcionais. Então não sei se vocês repararam, esses carros novos agora tá vindo plástico puro. O acabamento desse carro aqui é sensacional. Esse forro de porta é tudo de veludo. Esse tecido aqui é caríssimo, cara. Procurando aí pra poder refazer os forros de porta, mas não dou conta não. Tem tecido aí que não dá. Esse aqui mesmo é um. Quase vendendo os bancos, comprando outro novo. Sai mais barato você ir no ferro velho e comprar uns bancos, o jogo de banco mais conservado, do que comprar só o tecido. A gente assim que gosta de futucar, não vale a pena comprar um tecido nesse valor não. Só se tiver muita grana, aí sim dá bom. Então esse aqui é o painel do Corsinha. Espero que vocês tenham gostado. Pegando engarrafamento agora, a temperatura deu uma subida ali, ó. Saiu do 90. Esse trecho aqui é bem complicado.
bom é que os vídeos que eu faço, galera, é o dia a dia mesmo, tá? Então é o cotidiano que você vai comprar o Corsinha e vai viver, é isso aí, ó, engarrafamento, dependendo do lugar que você mora, engarrafamento que você vai pegar, uma estradinha legal, um trecho bacana, já vê como é que vai funcionando aí o carro, né? Vendo como é que ele se comporta, pra não comprar 1.6 e falar, pô, meu carro tá batendo 100 ali na temperatura. Não, normal, é normal, o negócio é ficar de olho, tá? É ficar de olho pra não ter um problema mais sério. Tô falando do caso do 1.6 andando com o ar-condicionado ligado. Deixar bem claro aí, andando com o ar-condicionado ligado. Pelo menos os que eu vi só funcionam assim, tá? Em alta. Como tá chovendo aqui, a temperatura tá mais abaixo. Saiu do 90. Pegar ali na frente que a gente vai dar uma aliviada mais no trânsito. Se é só esse trecho aqui que tá ruim, aí ele vai dar uma esfriada mais. Subindo mais a temperatura. É um carro muito bom, viu? Tem uma acústica muito boa para quem gosta de colocar som. Um carrinho bem... É uma caixinha de som ambulante esse carro aqui. A acústica dele é maravilhosa. Aí vai depender do ponto de vista de quem tá assistindo, né? Porque tem gente que detesta esse carro. Mas eu mesmo nunca tive dor de cabeça, graças a Deus. Todos os Corsas que eu tive foram excelentes. Então, galera, acabei de sair do trecho ali, igual eu tava falando. Vai ter gente que vai criticar, que não sei o que, mas assim, você tem que comprar um carro que te faça feliz, tá? Muita gente me criticou porque eu vendi o Civic, peguei um Corsa e tal, mas pô, é um carro que tá me deixando feliz. É um carro que eu sempre sonhei em ter outro, né? Esse não é o meu primeiro e não vai ser meu último. Eu tô até vendo aí pra comprar outro e ficar com esse aqui guardado pra poder meter placa preta. E assim, eu acho que você tem que ir atrás do seu sonho, né? Comprar o carro que te faz feliz. Então se você gosta de Corsa, show, compra um Corsa. Se você gosta de Gol, compra um Gol. E é isso, velho. Não tem essa de, esse carro é ruim, não sei. Não, quem faz o carro é o dono. Eu vejo gente que não teve uma... Tem gente que não teve experiência boa com Corsa. Já tem gente que tem uma experiência maravilhosa, igual eu mesmo. Nunca tive problemas, dor de cabeça com Corsa. Mas com Astra eu já tive uma dor de cabeça tremenda. Já tive Astra também. E se me perguntarem se eu quero comprar um Astra, eu simplesmente não tenho vontade de comprar outro Astra. É um puta carro, tem um motor sensacional, mas a dor de cabeça que eu tive no Astra, não tive uma experiência boa. Eu não arrisco comprar outro porque eu não sei se eu vou ter a mesma dor de cabeça, sabe? E é isso, você tem que comprar um carro que te faz feliz, tá? Então, esse foi mais um vídeo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado aí, né, do nosso cockpit. Pretendo trazer mais vídeos pra vocês. Vou fazer uma viagemzinha com esse carro. Vou gravar também a estrada pra ver quantos quilômetros que ele gastou, né? Quantos km que ele fez com 1 litro de gasolina. Trazer a autonomia deles pra vocês no dia a dia também, que eu acho bem importante, né? Que aí tira a dúvida de muita gente que tá à procura. Fechou? Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Valeu, fui!